I was at the class. Then when females were out at the class. Shinshala. Eu tô filmando tudo mesmo. Uma coisa mais linda que você, então. Não, ela já saiu do colégio. Saiu do colégio. Saiu? Não, Miguel. Não sei, deve ser. Ela vai continuar pra frente. Morgana, aqui. Rayana, aqui. Eu. Pra onde? Forte. Sabrina, aqui. Sabrina, o que é que eu faço? Vai dar problema, vai dar problema se minha dona descobrir que tem outra roubando. Você tá contando que ganhou um centavo. Você? Ela tem uma minha capa. Bem bonita. É bonita. Te amo pra você. Melhor aula de todas, da semana. Né? Dá um ânimo. Um período aí. Tão bom, mano. Gente, não dá um ânimo agora. Tá, calma. Te voltando. Intriga. Não, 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 não. Oh, que beijo. Que beijo. Dá tchau aí. Dá tchau, Morgan. Tô borrado, hein? Tô te namorando. Isso é tudo, pessoal. Isso é tudo, pessoal. Não, olha aqui, tá? Tá, tá.